todo mundo ficar em pé. Yo, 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 yo. Yo, yo, Eu sou. yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. É rápido, né? A gente vai ver como que tá a fogueira agora. Não, mas Apagou. aquela madeira você tinha que ter colocado mais pra dentro. Qual? A madeira grande. As mais lenha grossa tinha coisado. Tava até agora. Abre aí, aproveita aí que você vai aí no portão. Deixa eu pegar as mesas da Maria. A senhora sabe se ela tá aí? Tá, já. Tá aqui? Tá aí. Pronto, acabou. Contrário, né, mãe? Ô, bicha portuguesa. É o contrário, né, ô Zé? Desse lado aqui. Aê! Atrapalhada. Olha o look dela. Chiquérrimo. Chiquérrimo. Ô, Maria, vamos, Maria, opa! Vamos aonde? E hoje? Ela falou, vamos fazer a festa de novo. Eu falei, vamos. Ah, só porque eu tô trabalhando hoje. Hã? Só porque eu trabalho hoje. Também quero. Bom dia. Tem que pegar um pano pra limpar. Vamos passear, Branquinha? Deixa eu pegar um pano. O que tá emperrando o... Ah, é É ali. porque quebrou ali, nós mora aqui, não dá pra... O que tá emperrando o botão? Ei! Saiu pra fora é bom, hein? Sair pra dentro não tem como. Acho que sim, né? O que a senhora vai aprontar? Pra quê? Ai, eu curiosa. Ah, sim, sim, sim. Pode pegar. Bom dia! Gente, é o seguinte, eu vou fazer um negócio agora. Vimos como está... A gente já viu como que tá a fogueira. E eu vou catar um pouquinho de... Eu vou catar um pouquinho de cinza pra me escovar meus dentes. Que diz que fica branquinho os dentes. Então vamos lá, né? Oi, Max! Ai, tudo bem? Me dá um bife. Esse é o cachorro mais querido dessa rua. Né, meu nenenzinho? Ah. Vamos lá, então. Deixa eu pegar com essa mão, porque eu peguei no cachorro. Tá quente ainda. Tá tudo misturado com a areia, que a gente colocou a areia aí embaixo. Pra não estragar o asfalto. Mas ó. Ai, gordo lindo. Ai, meu nenenzinho. Ó, briga! Coisa feia. Vamos ver se dá certo. Tudo misturado com areia. Oi? Tá tudo misturado com areia, a Maria cinza. vai tirar um pouco mais sacando. Vai pôr nas pontas. Vou escovar meus dentes com cinza, mãe. Viu? Colocava no barro para dar brilho nas paredes. Lavava a panela? Lavava as panelas e ficava limpinho. Aí sim, hein? Peguei minha escova. Não, vou colocar, vou fazer. Ligar a luz, né? Pra ficar melhor. Aí, ó, cinza. Será que tem que colocar o carvãozinho também?
Não, o carvão vai encardir. Não, mas você sabe que tá sendo vendido no mercado um carvão ativado pra escovar os dentes, Ativado, né? mas esse não é ativado. Claro que é, ativado pelo fogo. Não. Não é de qualquer jeito, não. Vai encardir os dentes aí, eu quero ver. É só a cinza, então? É. A cinza também é preta. Ó, ela fica preta com a água. Tá quente? Não. Eita porra! Que sexy! Não! Ave Maria. Ó a meleca do meu banheiro aí, ó. Tá bom, guerreiro. Ui. Ó. É coisa, viu? Ó, carvão. Já pensou se der errado? Nossa, aí sim, hein? Nossa! Tá sujo ainda. Mas Ficou branquinho, nossa. Levanta assim, que aí é claro, ó. já dá Ah. pra ver. Nossa, ficou muito bom. A Flora deixou assim de madrugada. Até de manhã, quando eu levantei. Falei, ai meu Deus, eu não olhei. Se bem que era de madrugada ainda. Muito bom, gente, dá certo. Não ficou, mãe? Ficou bom? Essa cara branca aí. É pra tentar que eu passei. Meu Deus. Quer passar o tapetinho ali? Nós vamos pra praia agora. Ó, depois eu vou te mostrar meu piso que lindo que é. Eu vou entrar na água. É mais perto que esse. Ela é bem focada no vídeo. É. Olha o look dela, chiquérrimo. Isso! Eu vou colocar, viu? Sangue, Ela mostrou as tetas agora. Nem me ajuda. eu não podia não fazer essas coisas não. Tá bom. Ei, fazendo bagunça. Fazendo baguncinha logo cedo, é. Fazendo bagunça logo cedo. Não me morde. Não me morde. Não me morde. Ó, vou te eu vou dar na sua cara. Bruxonilda. Deixa eu colocar essa Ai! roupa delas pra dentro. O mar fica pra lá, ó. A gente tá em cima da passarela. O mar tá próprio hoje. Mas tá estranho. Tá lá embaixo. As caiçaras vêm de blusa na praia. A não caiçara mais vem sem blusa. Ai. Ai, que gostoso. Aqui, ó, pro lado do mar. Oi. Nossa, tá escuro. Aí a minha mãe e minha irmã foram dar uma voltinha, ó. Elas estão lá.
E eu tô aqui só curtindo a brisa. Faz muito tempo que eu não venho no mar. Não faz muito tempo. Deve fazer uns 2 meses e pouquinho. Mas pra quem gosta de praia é muito tempo. Acho que eu vou atrás delas. Não quero ficar sozinha. A minha irmã olhou pra trás. Vou correr. Vou ver se a água tá gelada. Ai, tá gelada! Tá muito gelada. Eu já cheguei nela já. Dá um susto pra minha mãe. Eu não quero ficar sozinha. Oh, meu Deus. Então é isso aí, galera. Se gostou, já deixa um likezinho. Vai lá, dá um like, eu espero. Deu like? Tá bom, então. Então, até a próxima.